Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Espero que sim. Começando mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje será as comprinhas do mês. Não vou mostrar aí pra vocês, vamos falar pra vocês também os valores aí, tá? Das nossas compras. Gente, mas antes de ir pro vídeo, né, eu queria também falar com vocês que eu estou com sintomas gripais. Eu já fui no médico, né, fiz o teste do Covid e agora eu estou aguardando sair o resultado. A abertura eu tô fazendo aqui agora, gente, mas o vídeo foi gravado antes de eu ter os sintomas, tá? Então, por isso que a gente vai colocar esse vídeo aí, eu tô fazendo a abertura aqui explicando pra vocês. Os sintomas que eu tive, né, foi eu perdi o olfato, perdi o paladar, tô sentindo muitas dores nas costas e o nariz também, né, irritado, fica entupido. E agora a gente só tá aguardando aí sair o resultado. Aqui eu estou ficando isolada, né? Porque a médica falou para mim ficar mais 5 dias, né? Após eu ter começado a sentir uns sintomas, ficar isolada. E aqui na minha cidade está tendo lockdown, então tá tudo fechado, né? Eu aqui fico sozinha, né? Eu estou sem máscara para gravar aqui a abertura para vocês. Até passei um batonzinho para não ficar tão pálida. Mas quando eu tô perto dos meninos, né? Eu vou colocar a máscara. Higienizo minhas mãos, passo álcool toda hora, porque Leandro não dá conta, né, gente, de cuidar de tudo sozinho. Então, eu tenho que fazer. Eu também não tô tão ruim assim que eu não possa fazer as coisas. Mas antes de ir pro vídeo, gente, já se inscreve no canal se não for inscrito, ative o sininho das notificações e deixa o like para nos ajudar. Bora pro vídeo? Gente, como vocês podem ver, nós trouxemos o nosso armário aqui para dentro, né, o antigo, porque enquanto a gente não faz os planejados, tá ficando muito difícil para mim estar guardando as vasilhas lá fora, porque normalmente eu guardo vasilhas aqui, né, de plástico, tampas, e aqui eu guardo as compras. Então, para mim tá indo lá fora toda hora pegar as coisas, tá ficando muito difícil. Tem que ir lá umas 10 vezes na hora que eu tô fazendo almoço, né, para tá pegando as vasilhas. Então, a gente achou melhor colocar ele aqui dentro. Aí, eu tinha esse paninho aqui de renda, ó. A gente recortou ele, né? E colocamos aqui pra tampar essas imperfeições aqui, ó. Tá vendo? Por enquanto. Aí, a gente colocou esse paninho pra disfarçar. Deixei a plantinha ali no canto, ó. Ela tá crescendo bastante. E aqui são as coisinhas que eu tirei de dentro do armário pra limpar. Aí, eu vou mostrar pra vocês. Nós fizemos a compra em 3 supermercados, tá? Aí eu vou falar o preço aqui dessa parte aqui logo, que não coube tudo ali em cima da bancada.
A banana, por exemplo, nós pagamos R$ 2,66. A goiaba nós pagamos R$ 5,55. Tava mais que. Essa goiaba foi mais que 1 quilo, tá, gente? A caixa de leite assim com 12, nós pagamos R$ 41,90. O arroz, gente, nós pagamos R$ 17,98. Essa marca aqui por o grão. O açúcar foi R$ 12,69. A gente usa o açúcar, esse aqui, ó. O feijão preto, né? Nós pagamos esse aqui R$ 7,79 e compramos um carioca de R$ 6,99. O café nós pagamos R$ 3,68. Essa marca aqui é Forte Três Corações, tá vendo? Aí nós compramos 6 pacotes. A lata de leite ninho nós pagamos R$ 12,98. A gelatina foi R$ 1 cada uma. Essa gelatina incolor aqui nós compramos a R$ 7,79. A gelatina que nós compramos 3 foi a R$ 1 cada uma. As latinhas de milho tava R$ 1,99. Compramos 2. Aqui esse macarrão tava R$ 4,39. A vasilhinha dessa aqui de goiabada, ó, nós compramos ela a R$ 4,55, da pequenininha, tá, gente? Esses pacotes de biscoito aqui, ó, nós compramos porque os meninos gostam de tomar café. 7 pacotes. Nós compramos eles a R$ 3,68. Os biscoitos recheados foi R$ 2 cada um, compramos 4. Esse Mirabel, né? Não sei como é que chama aí na cidade de vocês, o wafer ou Mirabel, né? Paguei R$ 2,25 cada um. A mistura de bolo, né? Dessa marca aqui, Regina, foi R$ 2,99 cada uma. Esse pãozinho aqui, ó, pra fazer hambúrguer, né? Compramos ele é pelo peso. Compramos 6 pães por R$ 5,83. E esses pão de forma aqui foi R$ 2,97 cada pacote. Essa batata palha aqui, ó, que é aquele pacotinho maior um pouquinho, foi R$ 4,59. O vidro de Tote desse grande aqui, ó. Tá vendo? Nós pagamos R$ 10,99. Esse panetone aqui, ó, nós pagamos R$ 7,98. O coco ralado nós pagamos R$ 3,78. O óleo nós pagamos R$ 7,69. A Coca-Cola de 2,5 litros nós pagamos R$ 7,79. O pão de queijo nós pagamos R$ 3,66. Essa marca aqui, ó. Pacotinho pequeno. R$ 3,66 cada um, nós compramos 2 pacotes. O papel higiênico nós pagamos essa marca, ó. Mimo, leve 12, pague 11. A folha dele é dupla. Nós pagamos ele R$ 12,99. Aí vindo aqui pras carnes, né? Compramos carré, deu R$ 16,46. A carne moída deu R$ 15,45. Isso aqui é costela, né? Bovina deu R$ 37,41. Paleta bovina deu R$ 23,65. E a linguiça deu R$ 11,45. Aí vindo aqui, ó. Compramos mussarela também para fazer uma lasanha, né? Essa bandejinha deu R$ 10,94. Compramos também apresentado, essa bandeja R$ 2,58. E essa outra aqui, R$ 2,62. Esse iogurte aqui, Veneza, que é aquela sacolinha que vem com 5. Tava R$ 3,39 cada sacolinha. Nós compramos 3. O papel toalha aqui, ó, nós compramos ele, essa marca aqui. Tava R$ 3,49. A pasta Colgate tava R$ 5,48 essa maiorzinha e R$ 3,50 essa menor. O sabonete Lux, né, dessa marca, tava R$ 1,58. Nós compramos 5. O Bombril, ele tava R$ 2,49. O pacotinho de bucha aqui, ó, nós compramos ele por R$ 2,99. Esse detergente aqui, ó, IP. Nós compramos ele por R$ 1,79. A água sanitária, nós compramos essa aqui, ó, de 5 litros, R$ 11,59, porque dura mais, né? O Veja, nós compramos cada um de R$ 2,99. O sabão em pó brilhante, tá vendo? Que a gente comprou 2 caixas, ó.
duas caixas não, dois sabão, porque não tinha desse aqui de coco na caixa. Esse de coco aqui, ele é muito cheiroso, gente, muito mesmo. Eu gostei muito do cheiro. Aí eu comprei esse aqui porque tinha no saquinho de coco e comprei esse aqui na caixinha. Eles é 1,6 kg, tá, gente? Cada um, tanto do saquinho quanto da caixa. E cada um eu paguei R$11,98. Esse desinfetante aqui, ó, eu comprei ele pra mim experimentar. É a marca Suprema. Tava R$6,49. Ele é 2 litros. Compramos também esse shampoo aqui, ó, que o Leandro gostou muito. Daniele Gold. Então, gente, acho que foi isso aí, né? Nossa comprinha do mês. E, gente, assim, as carnes, por exemplo, a gente comprou uma quantidade, mas é lógico que talvez não dá pra passar um mês, né? Mas aí, pelo menos de 15 em 15 dias, a gente vai no supermercado e compra, né, somente as coisas que tá faltando. De carne ou de verduras, frutas, né? A gente prefere comprar ou semanal ou quinzenal. Aí, gente, somando, né, esses três supermercados aqui, ó, aí juntando as três notinhas, deu um total de R$505,65. A gente sabe que as coisas estão muito caras, realmente ficou muito caro mesmo, principalmente a parte de carne, né, essas coisas assim de carne, tá caro, mas foi uma compra bem grande, ó. E tudo isso aqui deu R$505,65. E também juntando o leite, né, gente? Essa caixa de leite aqui com só fruta que eu comprei, goiaba e banana somente. Galera, é isso aí, nós vamos ficar por aqui, tá bom, com esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esquece de avaliar o vídeo, deixa um like aí pra gente, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Um abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!